Fala aí, rapaziada, beleza? Tudo certo com vocês? Quem fala com vocês é o Homem, galera. Assim, estamos de volta aqui para mais vídeo do Ratchet & Clank Rift Apart em outra dimensão. Seguinte, vou mostrar para vocês onde a gente está, beleza? A gente precisa ir ali, naquela paradinha. Então, partiu. Vai estar na estação Kedaro. Eu já tinha entrado ali, não? No último vídeo. Fazer de novo, né? Fazer o quê? Não! Do Imperador, a entrega de proteína chegou. Não, esse é o Opa. Salve o Imperador e preparem o bloqueio. O elevador está descendo. Espero que esse não seja o único caminho para a estação. É, deixa eu trocar o negócio aqui que eu preciso. Ai! Ai. Tem mais um ali. Acho que não chegaremos na porta da frente com esse bloqueio. A gente pode dar uma olhada? Tem que ter outra entrada. E tem, eu já sei onde tá. Deixa eu só ver se tem itens. Eu nem lembro se eu tinha itens aqui. Não, tá, vambora. É só subir, vai ter mais gente ali na escadinha, se não me falha a memória. Não, não tem não. Tem sim. Tinha comprado já umas paradas aqui? Fale quando achar algo que te agrade. Ah, eu já tinha comprado já, então. Tá, ele já complementou tudo que eu fiz aqui no último vídeo, então. Tchauzinho. Ele só não começou no mesmo lugar. Não entendi por quê. Tá, vamos lá. Ah, isso é Blizzon, um elemento comum para armazenar energia. Mas por que ele parece tão roxo? Talvez tenha a ver com todo esse caos dimensional? Se for isso, eu acho que bater nele nos levará para outra dimensão. É, oi. Ou nos fará implodir. Ah. Beleza, deixa eu bater no negócio. Boa. Eu sabia! O Blizzon deve ter absorvido o excesso de energia liberado pelo caos dimensional. Passamos para outra dimensão. Uma dimensão abandonada, pelo que parece. Vamos lá. Vamos lá, outra coisa aqui. Tem outro item ali do outro lado. Ops, tá escorregadinha aqui, que legal. O elevador tá aqui. Pera aí. Vou pegar os itens aqui, né? Boa. Mas tem mais itens, tem mais itens ali, ó. Se eu conseguisse ir ali. Tá, tem vários caminhos aqui. Vamos aqui então pegar essa parada. Se é que ajuda, Ratchet. Eu também nunca conheci a minha família. A menos que se considere o Imperador. E nesse caso, não poderia ser pior. Provavelmente não, mas.
Mesmo que os Lombax sejam a melhor família tempo de água. Ainda podem estar desapontados comigo. Como? Você é um herói. É verdade que já derrotei alguns bandidos, mas eles inventaram tantas coisas incríveis. Você não se dá o devido crédito. Talvez, mas eu tenho uma boa vida na minha dimensão, Kit. E eu não quero arriscar isso. Beleza, bom. Espera aqui, não. Falando em riscos, se a estação Kedaro existe nessa dimensão, será que a forja de Rubiânio também existe? Pode ser, mas com o estado das coisas por aqui, quem sabe se ela vai funcionar? Talvez o melhor seja encontrar mais Blizzon e voltar para outra dimensão. Beleza, bom. É... uma estrutura toda... boa. É, deixa eu ver onde que eu vou, né? Tem toda uma estrutura aqui. Boa. Opa! Olha o cristalzinho aqui, raritânio. Onde tá todo mundo? Sei lá, velho. Por aqui, né? Estranho isso daqui. Tem nada aqui. Você acha que eles estavam pesquisando plantas aqui? Talvez. Ou então alguma coisa escapou do container. Ou. Oh. É. Bom, tem aqui na... tá vendo? Rapaz. Ah! Isso é um... ameboide? Opa! Gostei? Parece útil. Já a gente dá uma olhada pra ver o que a gente ganhou? Pera aí. Boa. Mais alguma coisa? Aqui. Boa, galera. Era mesmo um ameboide. Ai, não. Eles estão saindo do... nossa, estão por todo lado. Não deixe que me como. Toma. Será que ainda tem mais? Vamos dizer que... talvez. Boa. Lembrando que eu tô usando as arminhas diferenciadas aqui pra gente upar elas, tá, galera? Só ficar usando pra eu poder upar a arma. Eita ferro! Bugou! Buguei! Mais deles! Os ameboides se multiplicam em qualquer dimensão! Eu tô ouvindo a barriga deles roncando! Foi!
Boa. Boa. Tirar o cara, o bichinho dele. Vai não. Beleza. Tá, chegamos. A porta tá trancada. Vamos continuar. Um local aqui. Diferenciados. Ai? Vamos ver. Olá, Ratchet. Estava me procurando. Que ótimo também. Posso te chamar de Jack? Não e não. Eu tô à procura de Blizzon. Eu conheço o lugar, mas perdi meu braço de acesso com esse aguaceiro. Tem que drenar, mas como, Rat? Como? Relaxa, eu dou um jeito. Beleza. Vamos ajudar o Robozitch aqui. Se a sala for sujeita à inundação, os controles da bomba devem estar em algum lugar alto. Você não perguntou, mas meu nome é Robô Sucata. Caso esteja interessado, porque eu estou. Prazer em conhecer, Robô Sucata. Esta é a Kit. Olá. Ah, por que vocês dois precisam da Kit? Estamos tentando chegar a outra dimensão para usar a forja de Rubiânio de lá. Ah, a gente tem um aqui. Pena que parou de funcionar, sei lá quanto. Fazia uns quadrados bem divertidos. Queria ali, ó. Como é que eu vou ali? Será que se eu atirar ali o bagulho vem? Deixa eu ver. Não. Tá. Você conseguiu, Adana! Beleza. Deixa eu ver se eu consigo fazer, né? Ah, meu braço favorito! Por aqui! Ai, droga! Boa! Droga, o bicho nem fez nada para mim. Vai me dar. Legal? Tá. Se quiser ir ali de novo. É, sempre tem que ver se tem algum item aqui nesses cantinhos, né? Aí não. Vamos lá. Então, esse braço de acesso é um tipo de chave? Chave quer dizer um jeito fácil e seguro de apertar botões, então sim. O quê? Mas, Blizzon, mais à frente tem um elevador que leva até um daqui. Paizinhos brilhantes maravilhosos. Deixa eu pegar aqui. Ih, rapaz. Queria entrar ali. Deixa eu dar uma olhada aqui no mapa. Tá. Ah.
Acho que eu não posso cair aqui não, né? E se eu cair aqui embaixo? Ah, dá pra cair sim, ó. Tem uns... Eu vou aqui embaixo. Tem os itens aqui, ó. Não vou deixar essas paradas aqui, né? Boa. Deixa eu ver aqui. Tá, estamos chegando já. Salvou. Viu? Elevador, papo. Agora é só apertar o botão com um bom e velho braço de acesso. Não, não. Meu braço de acesso parou de funcionar. É só um braço agora. Mas que maluquice é essa? Espera, caiu a energia. Só precisamos achar um jeito de ligar de novo. Deixa com a gente, robô sucata. Beleza. Eu fico aqui embaixo só olhando. Tá bom. Ah, os amevoides nos seguiram. Estão famintos. Não se multipliquem! Boa, aumenta o nível. Agora eu tô aprendendo a mexer nessa arma aqui. Boa. Tá preso ali. Ah, eu nem dei volta ali, ali embaixo direito. Tem o item lá embaixo, não? Pera aí, galera. Tem algum item por aqui. Sabe tudo de novo. Não tem problema nenhum, como diria o outro. Não tem problema nenhum. Faz tudo de novo. Vamos lá.
Boa. Lá vamos nós. Ratchet, é melhor entrar no elevador logo, não? Que tal agora? Você quer ter algum bicho ali? Eita, cuzão! Eu nunca vi o Zé da Carga brincar desse jeito. Porra, Zé da Carga. Isso é uma brincadeira? Geralmente ele só fica passeando pela estação sozinho, mas parece que agora ele quer pegar vocês. Que inveja. Ali, meu Blizzon preferido de toda a estação. Adoro ver como ele brilha depois de passar 6 horas olhando pro negócio. Bom, eu acho que tá na hora de dizer tchau. Obrigado pela ajuda, Robuscata. Prazer foi meu. Tá, galera, faz o seguinte, vou finalizar o vídeo por aqui, espero que tenham curtido. A gente volta exatamente nesse ponto no próximo vídeo pra continuar nossa saga aqui no Ratchet & Clank, beleza? Galera, espero que vocês estejam curtindo. Nessa altura deve estar rolando também Assassin's Creed Mirage aqui no canal, beleza? Gente, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha que ajuda a gente bastante e também entra nas nossas redes sociais que estão passando aí na tela, tá bom? Gente, é isso, valeu, um beijo, eu fui... Tchau!